Welcome. Got some rare things. What are you buying? Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. You know, broken butterfly. Are you too good? Is that all? Thank you. What are you selling? Ah, thank you. Is that all straight? Thank you. Is that all? Thank you. What are you buying? Is that all? Thank you. Is that all? Toda minha grana nessa porra. Thank you. What are you buying? Is that all? Is that? Thank you. Is that all? Not enough cash. Not enough cash, stranger. What are you selling? Is that all? Thank you. What are you buying? Is that all? Thank you. What are you buying? Not enough cash, stranger. What are you buying? Come back any time. Até salvar em outro save, porque eu comprei um monte de coisa aqui. Tem uma coisa aqui atrás, hein? Wait! Valeu! Boa.
Follow me. Tá sem uma coisa. Não vou jogar muito tempo também, não. Próximo save, talvez. Tá. Ih, rapaz! Mata-o! Caralho, eu acho ela atrás, mano. Acredito. Essa porra vai acontecer. Tô indo, caralho. Ah, caralho. Caralho, incrível. Pegaram a Ashley.
Eu também esqueci. Eu tô realmente sem paciência pra essa parte agora. Lembro que essa parte é muito chata. É, vai ser a stream mais curta do Total Lixo, talvez? Vai ser. É isso aí.